Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui na minha casa. É o primeiro vídeo que eu estou gravando aqui na minha casinha, então a iluminação não está boa, não temos cenário, mas estou aqui para bater um papinho bem descontraído com vocês e falar sobre um assunto que muitas de vocês me perguntaram e eu quero dedicar esse vídeo 100% à Sandra Pinato. Ao Ney, que é o esposo dela, Belinha, que é a filhinha deles. E como vocês acompanharam aí nos últimos vídeos, né? Eu estava gravando lá na casa da Sandra, no quartinho dela. Inclusive, eu fiz até um tour bem louco pelas coisinhas dela lá. Mas o que que eu quero falar para vocês? Muitas de vocês perguntaram para mim: Ah, Sérgio, você tá morando com a Sandra? O que que tá acontecendo? E hoje eu vim aqui conversar com vocês sobre esse assunto. Então, vamos começar do começo. Quando nós viemos para cá, nós alugamos, né? Nós fizemos uma reserva num Airbnb por 30 dias, porque a gente achou que seria um tempo suficiente para a gente alugar nossa casa e, né, 30 dias a gente conseguiria alugar uma casa e tudo certo. Só que passaram esses 30 dias, eu me encontrei com a Sandrinha e tal, né? A gente se viu, mas ela na casinha dela e eu no Airbnb. E aí passaram esses 30 dias, né? A gente ia renovar novamente com esse Airbnb, porque a gente estava tendo muitas dificuldades para encontrar uma casa, né? Alugar uma casa. E depois eu vou fazer um vídeo específico falando sobre esse assunto, esse rolê todo aí do aluguel da casa. E aí, a gente conseguiu, né, dar entrada assim nas documentações de um apartamento. E a gente entraria dia 4 de setembro, né? Seria a nossa mudança no dia 4 de setembro. Então, tipo, tinha acabado o nosso tempo no Airbnb e a gente renovaria por mais esse tempo de uma semana. E a Sandrinha falou assim: Não, Célia, vem pra cá, fica aqui em casa, companhia pra gente e tal. Aí você guarda o dinheirinho pra você comprar suas coisinhas. Tipo assim, muito querida, assim. Sem palavras para agradecer a generosidade e o carinho da Sandrinha com a gente. Mas ainda dá vontade de chorar, assim, porque eu sou dessas. Mas vamos voltar aqui. Então, eu falei assim: a minha família sabe muito bem que eu sou uma pessoa extremamente reservada. Eu sou uma pessoa que odeia incomodar os outros. Eu sou aquele tipo de visita que lava a louça, sabe? Porque eu não gosto de dar trabalho para ninguém, eu não gosto de atrapalhar ninguém. Então, assim, para mim foi muito difícil, né? Essa decisão de ficar uma semana na casa da Sandrinha, não por ela, mas por mim, por essas limitações que eu tenho, tá? Mas assim, ela foi tão carinhosa, tão querida, tão solícita, que eu não tive como dizer não. Eu falei assim: Ah, claro, poxa, obrigada, Sandrinha. A gente foi pra lá pra passar uma semana na casa dela, porque dia 4 de setembro a gente se mudaria. E, gente, foi uma experiência incrível. A Sandra, ela é uma pessoa muito sensacional, vocês não têm noção. Ela é isso aí que vocês estão vendo. Ela é divertida, ela é alegre demais. Assim, você não consegue ver a Sandra triste. A Sandra, sabe, ela tem os estresses dela do dia a dia, como qualquer ser humano, mas, gente, ela é essa alegria em pessoa, sabe? Que te levanta, que tu tá pra baixo, ela vem, conversa e ri, brinca. E, cara, aquilo ali era tudo que eu precisava, porque essa vinda pra cá foi muito difícil pra mim, vocês sabem disso, por essa questão, né, de ficar longe da minha família e etc. Então, esse primeiro mês pra mim foi muito doloroso, sabe? E eu acho que foi Deus que colocou ela no meu caminho pra ser tipo um bálsamo pro meu coração, porque realmente eu tava bem pra baixo, sabe? E aí ela entrou na minha vida com essa alegria toda. Ela e a Belinha, né? Porque o Ney, ele trabalha muito. Mas o pouco tempo que a gente teve com o Ney, assim, que cara incrível, sabe? Para vocês terem noção, o Ney trabalha demais. E na semana de folga dele, ele saía com a gente para procurar apartamento, gente. Que tipo de pessoa faz isso, sabe? A semana que ele podia passear com a família dele, descansar, fazer o que for, ele saía na maior boa vontade para procurar apartamento com a gente. Então, assim, eu não tenho palavras para agradecer. E aí passamos essa semana na casa da Sandrinha, e quando foi chegando o dia 4, os problemas começaram a aparecer. Essa empresa que a gente ia alugar o apartamento começou a levantar muitas dificuldades e dificuldades, pedindo cada vez mais documentos, e a gente não conseguiu se mudar no dia 4. E aí foram passando o tempo e a Sandrinha sempre assim: Não, gente, fica aqui, tá tudo bem. E tipo, ela me fazia me sentir tão bem que eu até falava pro Joca, fala: Cara, nem parece verdade, sabe? Parece que foi Deus mesmo, não tem outra palavra. Porque ela é aquele tipo de pessoa que faz você realmente se sentir bem, se sentir à vontade. Ela não liga para nada, ela é uma pessoa extremamente leve, alegre e solícita.
e carinhosa e aquela pessoa que quer te ajudar. Ela faz de um tudo para te ajudar. E como ela me ajudou, sabe? Seja numa conversa, seja. Tipo assim, gente, sem palavras, eu mesmo que eu passasse 3 horas aqui de vídeo, nunca seria suficiente para realmente agradecer, mostrar toda a minha gratidão pela Sandra, pelo Ney, pela Belinha, que é o meu amorzinho. Essa foi a primeira noite que eu passei aqui, então vocês estão vendo esse vídeo praticamente ao vivo, porque essa foi a primeira noite que eu passei. Estou gravando, não vai ter nem edição praticamente esse vídeo. E já vai pro ar hoje mesmo, então tá bem fresquinha as emoções. E foi muito estranho dormir aqui longe delas, sabe? Não dormi direito, foi esquisito. Porque a companhia delas foi uma alegria para mim mesmo, sabe? Aquela companhia que você sente saudade. E aí passaram-se os dias e foram levantando cada vez mais problemas em relação à documentação. Resumidamente, existe muito preconceito aqui nos Estados Unidos. Então, se ele tiver que escolher entre alugar apartamento para um imigrante e alugar um apartamento para um americano, obviamente que ele vai escolher o americano, independente de toda a documentação que você der para ele. Então, a gente se frustrou com esse apartamento, fomos procurar outro apartamento e foi a mesma coisa, uma enrolação e a gente não conseguiu alugar, fomos reprovados. Mais uma vez, no total fomos reprovados em 3 apartamentos, fora os outros apartamentos que a gente procurava e não tinha vaga, porque a cidade está lotada, acreditem nisso, tá? A cidade está lotada e foi dificílimo, dificílimo de encontrar um lugar disponível para alugar. Com tudo isso, a Sandrinha e o Ney sempre estiveram super solícitos. E assim, deixando a gente super à vontade para ficar na casa deles o tempo que a gente precisasse, sabe? E foi uma experiência muito, muito incrível para mim, por todas as minhas limitações que eu já falei para vocês. E de ver que ainda existem boas pessoas nesse mundo, sabe? Pessoas que têm um coração bom, que realmente querem te ajudar. Sabe, sem esperar nada em troca. Porque, gente, eu não tenho nada para oferecer para Sandrinha, a não ser minha amizade, meu amor, meu coração. E tipo, que coisa incrível que a gente teve uma conexão muito grande. A gente, claro que a gente já, eu já tinha vindo aqui, já tinha encontrado a Sandrinha. A gente se falava pela internet, mas assim, convívio direto como eu tive agora, eu nunca tive com ela. E a gente teve uma conexão imediata, sabe? De amizade mesmo. Então, assim, foi algo inexplicável para mim. E foi tudo isso que aconteceu. E durante todo esse tempo, cada semana era um choro, cada semana era uma tristeza, e ela tava sempre ali para consolar a gente, para, sabe, dar força, falar: "Não, a gente vai conseguir, não, vocês vão conseguir". A gente, cada apartamento ela falava: "Não, vai ser esse". E sabe, cara, aquela pessoa que te coloca para cima foi ela. Inclusive, a corretora que conseguiu, né, esse apartamento aqui que nós alugamos, foi indicação da Sandrinha. Ela conseguiu o contato dessa corretora, que foi assim pontual para a gente conseguir verdadeiramente um apartamento. E eu vou explicar isso para vocês num outro vídeo, né? O Joca sabe explicar um pouco melhor, vou tentar arrastar ele para contar essa história para vocês. Mas ela foi extremamente profissional. A gente teve experiência com uma outra corretora que não ajudou a gente em nada, pelo contrário, só atrapalhou e foi horrível a experiência. E a Sandrinha conseguiu o contato dessa corretora. Eu fiquei até com o pé atrás, sabe? Não pela indicação da Sandrinha, mas em comparação a essa experiência que a gente teve, né? Eu tava querendo meio que fazer as coisas sozinha, sem corretora. E ela conseguiu esse contato. A gente foi, entrou em contato com ela e foi ela que conseguiu esse apartamento, claro, né? Que debaixo da vontade de Deus. Mas foi ela que fez tudo pra gente conseguir esse apartamento. E também outra pessoa que você é eternamente grata, que é a Alessandra. Então, assim. A Sandra, ela teve influência em tudo, sabe? Em relação à nossa estadia aqui, ela ajudou a gente demais, sabe? Demais. E fora outras coisas que eu não tenho como falar para vocês, né? Mas assim, gente, foi uma experiência muito sensacional morar com a Sandra por 1 mês. Eu fiquei na casa dela no total 1 mês certinho. E nessa última semana, nesse fim de semana, na verdade, ela viajou para casa da prima dela. E eu fiquei na casa dela cuidando da Luna, que também é meu outro amorzinho. E assim, quando ela voltou, a gente veio pra cá, porque o nosso carro deu um probleminha que a gente teve que vir pra cá antes
do tempo previsto. Mas a gente fica a 20 minutinhos de distância. Ela já viu tudo. Falou que vai vir aqui me buscar pra eu ficar lá na casa dela. Foi muito difícil a despedida pra mim, particularmente, porque eu nem esperava, sabe, que eu fosse sentir tanto. Eu sei que eu sentiria, mas sentir tanto essa despedidinha, né, de morar, entre aspas, com elas. E foi uma experiência maravilhosa, maravilhosa mesmo. Eu nunca vou ter palavras para agradecer. Eu ia fazer outro vídeo, na verdade, eu tinha programado um outro vídeo para hoje, mas eu queria realmente fazer esse vídeo, contar para vocês o que aconteceu e também falar sobre a generosidade e o carinho da Sandra, do Ney, em relação a gente. Eles foram muito queridos, ajudaram a gente em tudo que vocês possam imaginar e até o que vocês não possam imaginar, eles ajudaram a gente. Então eu vou ter o meu coração eternamente grato por esse carinho, sabe? Eu não esperava isso, eu não tô acostumada com isso. Eu já passei por muitas decepções nessa vida e eu já não esperava muito das pessoas, a verdade é essa. Então, a nossa vinda pra cá foi algo que me fez rever vários pensamentos, sabe? E também olhar pra Sandra e pro Ney foi também um ensinamento que eu tenho certeza que foi Deus que trouxe pra minha vida, de que ainda existem pessoas muito, muito boas nessa terra. Então, eu sou muito grata mesmo. Meu pai e minha mãe sempre... Eu acho que o ensinamento mais forte, mais pesado que meus pais me deram sempre foram ser uma pessoa honesta e ter gratidão, ser grata a tudo, a Deus, a pessoas que nos fazem bem. E esse é um ensinamento que eu vou levar pro resto da minha vida, gratidão. E eu queria deixar explícito aqui nesse vídeo toda a minha gratidão, todo o meu carinho, todo o meu amor por essa família que nos acolheu de uma forma muito especial. E eu nunca vou ter palavras para agradecer tudo que eles fizeram pela gente. Então, Sandrinha, Ney, Belinha e Luna, vocês fazem parte da minha família agora. Vocês são pessoas queridíssimas que eu vou levar pra vida. E amanhã acho que a gente vai se encontrar. Amanhã ela falou que vai vir aqui me buscar pra passar o dia lá com ela na casa dela. Então eu tô te esperando aqui, tá, dona Sandra? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse bate-papo. Era pra ser uma aqui fala, porém, não consegui, porque a iluminação tá ruim, não tenho... Tá tudo uma bagunça aqui ainda. Mas eu vou ajeitar tudinho aqui pra fazer um cantinho bem lindinho pra gente. Então é isso. Encerra-se esse ciclo hoje. Começa-se um novo ciclo, né? Gravações aqui na minha casa. Coisas diferentes acontecendo. Mas nunca vou esquecer desse ciclo tão importante que foi pra mim. Dessa estadia na casa da Sandrinha. Sandrinha, muito, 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 muito obrigada por tudo. Você é uma pessoa especial demais. E eu vou sempre, sempre, sempre lembrar de tudo isso. E da pessoa maravilhosa que você é pra mim. Parou, gente. Eu vou estar começando a chorar aqui agora, então vamos encerrar esse vídeo, tá bom? Um beijo pra Sandrinha, pro Ney, pra Belinha, pra Luna. E é isso, gente. É isso mesmo. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Não esqueçam que a gente tá no meio de uma maratona de vídeos e amanhã temos vídeo novo aqui nesse canal e eu vou estar aqui te esperando, tá bom? Um super beijo pra vocês e até a próxima. Tchau!